as close as I can, and I'm going to grab the bag. All right. Não, não, não. Oh, só faz o que ele pedir. Só faz o que ele pedir. Não preocupe. Só olha. Feet. That'll be a little shorter than the other one. Okay, so is there a center mark? Just center with the middle, the two columns. That's it. Me ajuda a medir lá para poder dividir com a escada, com as duas colunas. Yes. Samuel, mede o meio das duas colunas. Tem um lápis, marcar o meio e marcar ela onde vai o meio. 67. Então dá. Aí marca mais ou menos aonde vai o meio e marca o meio da vai pegar o lápis lá. Vem pegar um lápis, uma caneta, alguma coisa. Risca o meio. Quanto? 33,5. No branco. Hã? Na frente, no branco. Na frente. Isso é rápido. Isso é rápido, Samuel. Mas tá demorando muito. Do outro lado agora, pra ver que tá certo. Ah, não, rápido. Vapt-vupt. Dá pra riscar, né, cortar, dá um só riscar. Não, o lado tá do lado contado, o outro não. Agora médio step agora, rápido mesmo, rápido, bem rápido assim. Tem que ser jogo rápido, pô. Tá dando 96. Agora a metade dele agora, metade. Tô
16, 3 oitavos. Metade? É, mas lá na ponta. 47. 47 quantos são eles? 47,5. Rápido, ele tá vindo já, ó. Não é lá na pontinha, lá na beiradinha. 47. Não, 48. Vai de novo, vai de novo. Mas todinha, quanto que era? 48 e cola, 48 tá bom. 48? E uma corinha, e um pouquinho. E um oitavo. Ele tá vindo aí, ó. Não. Do outro lado agora, make sure. Rápido, rápido, não é pra riscar não, não é pra cortar não. Não, Samuel, só na frente. Não, do outro lado aí. Não, 48 e meio. Ok, tá bom, tá bom. Ele vai pegar na sua bunda aí, deixa eu falar. 48 cordas aqui, tem que ser. É o que eu falei, 48 cordas. Não, 48. Já, ele vai atrás dele não. Tá bom já, vamos. Deixa ele fazer, Samuel. E se você cair, você vai ser responsável depois. Tá vendo? Ele faz. Você só enjoy, só. Okay. I don't have one that'll fit, so playing Deixa essa mãe fazer. Oh, it can go more like almost like 1 inch. Yeah. Então, Luiz, não tem uma barra? Barra? A barra. Das barras grandes? Barra grande, tipo essa dentro.
Maybe you gotta move that forward, like the back. Yeah, that's what I'm. Yes, then you. I guess if you move the vacuum to the back. Agora sim. Tá bem aí, ó? Tá no centro? Luiz, põe água para só um pouquinho aqui. Pega a pata de cabra. Mas a little too much. Maybe get a little rock or something. Samuel, pega umas pedrinhas e coloca na frente. Pode... I have plastic shims. Yeah, that'll be yes. Shim. As cunhas de madeira, cara, vamos. Não? Tá nessa e nada. Dá um pouco aí. Seja ágil pra ele ir embora rápido. Luiz, coloca o level assim pra ver como está. Assim. Só pôr um pouco em frente, uma parceira assim, um pouquinho, já está. Não, não, Samuel. Oh, tu consegue levantar com isso? Consegue levantar com isso? Então levanta rapidinho, então. É bem no fundo, tá? Não, não é assim não, tá, Samuel? É assim, ó. Coloca o level ao contrário, Luiz. Aí, ah, onde está ele? Alça muito, Luiz. É. Tem que levantar muito, Samuel. Mais? Tá bom aí, Luiz? Cuidado para não quebrar a pedra.
Aí fala. Como se fosse uma pedra. Põe bem pra dentro, tá? Aí tá bom. That looks good, Aziz. Pode deixar ele tirar, pode deixar ele ir embora. Ei. All right, we all set, all done. Vai quebrar a beiradinha toda. Pretty visible. Now we're gonna push them in. Okay, but then if you push them in, it might, it's not gonna lift the front up. Yeah, we figure it out. Okay. All right, thank you. Yeah. Right, nice zero.